E falando em história escrita, falando em escrever a história de Campo Grande, agora eu vou receber aqui no estúdio a escritora Lenita Maria Calado, que ela escreveu um livro, né, que analisa um pouco a história de Campo Grande. Bem-vinda ao nosso programa. Olá, tudo bom? Muito obrigado. Eu que agradeço. Lenita, eu quero agradecer a sua presença aqui, porque hoje nós estamos fazendo um programa especial, né, para a nossa querida capital. Você que é professora, né? Sim. Trabalha na UFMS? UFMS. Isso. Uhum. Lenita, fala um pouquinho da sua formação para quem está nos acompanhando em casa, então. Vamos lá. Bom, bom dia, né? Bom dia. Eu sou licenciada em História pela UFMS. Sim. Sou mestra e doutora pela UFGD, uhum, aqui do estado também, né? E desenvolvo trabalho sobre pesquisa sobre Campo Grande. Esse livro é o segundo livro que eu lancei, uhum, né? O primeiro fala sobre a Feira Livre Central, é um trabalho do mestrado. Esse é fruto da tese de doutorado. Então, que trabalho com Campo Grande, com os espaços, com história urbana, história cultural. Então, no caso, você decidiu aproveitar aquilo que você aprendeu, estudou, né, e continua ensinando os alunos. Sim. E aqui eu estou na condição de aluno também, de aprender, né, e me permita chamar de professora também. Sim, pode. Mas decidiu usar da sua profissão, uhum, da sua vocação, da sua formação, para escrever um pouco sobre as histórias contadas em Campo Grande, não é isso? A historiografia, ou seja, a escrita da história, ela resulta de pesquisa. Uhum. Então, quando a gente faz, né, mestrado e doutorado, há uma pesquisa. Sim. Então, essa pesquisa foi feita nos 4 anos do doutorado e resulta na escrita da tese e depois, agora, já tem um tempo que ela foi defendida, mas eu tive o interesse de publicar, porque também a gente faz para que as pessoas conheçam, né? Sair um pouco da academia e trazer para o público em geral. Então a gente traz o livro. Ou seja, você vem trazendo um livro, então, onde tem a história, os estudos, os dados, né? Sim. Ou seja, você conta uma história baseada no estudo. Sim, né? E esse seu livro, o que ele aborda? A invenção de Campo Grande capital. Então, a ideia é... A invenção é um conceito que historiadores usam quando se quer dizer que há uma relação de construção tanto de passado quanto da ideia do futuro. Uhum. Então, a gente diz que a gente pode dizer, usar esse termo invenção. Uhum. Né? Não que fosse uma coisa falsa, alguma coisa assim. Mas uma invenção é uma construção. Sim. Então, eu começo da divisão do estado de Mato Grosso, divisão territorial, uhum, e a transformação, a nomeação de Campo Grande em capital. Sim. De 1977. Sim. Então, o que essa nomeação vai trazer para os moradores dessa cidade? Sim. Né? Porque de um dia para o outro, a gente estava lá numa cidade do interior, tranquilinha, de repente, né, divide o estado, cria-se Mato Grosso do Sul e aí Campo Grande já é capital. Sim. Então, a primeira coisa é a reação das pessoas no sentido de como é. Agora a gente está numa capital. Então, qual é a relação disso entre as pessoas? Sim. E aí eu vou analisando o espaço da Praça Ari Coelho nesses dois momentos que ela é um reflexo da cidade, uhum, e, ao mesmo tempo, é pertencente à cidade. Sim. Ou seja, a Praça Ari Coelho é um objeto que pode ser estudado pela história no sentido de contar parte da história de Campo Grande. Que bacana. Então, ela vai se transformando ao longo do tempo também, como a cidade. Sim, e aqui você, então, retrata um pouco dessa história da Praça Ari Coelho, o que foi a praça já, né, uhum, quando criada, uhum, quando inventada, sim, né, quando, sim, inventada a praça, uhum, e hoje o que nós temos, e qual, sim, será a invenção dessa praça para o futuro, assim como a invenção da nossa capital a daqui 20, 30, 50, 100 anos, né? Como que Campo Grande se enxerga como uma capital no futuro? Exatamente. A praça, em 77, é um momento... Então, eu trabalho como se fosse duas fotografias. Uhum. Em 77, da divisão do estado, e depois, 2013, é um outro momento, porque a praça foi reformada e entregue à população. Sim. Então, em 2013, ela vai trazer novos componentes, né? Uhum. De uma relação, de um diálogo entre tradição e modernidade.
cidade, sim, que é o que nós temos na nossa cidade. Sim. Né? Nós temos o conteúdo de um passado de tradição, uhum, então, que a gente tenta manter, e temos um conteúdo de modernidade que se quer. Então, sim, isso que você diz, como vai ser para frente, a Campo Grande sempre enxergou o modelo paulista, o modelo de São Paulo, no quesito modernidade. Mas então, sem assim, abandonar as suas origens, exatamente, e sua cultura local. Então, né? Nós temos essa tradição, então é um diálogo. Eu digo que não se contrapõe, né? Eles são complementares. Coabitam, vamos, exato, dizer assim. Exato. Entendeu? Então a praça vai refletir isso. Que também. Bacana, que legal. Isso traz bastante a história da nossa capital, até porque a gente pode... Nós temos o costume, né, de dizer sempre que Campo Grande é uma capital interiorana, né? Ela é uma capital, mas que não deixa de perder os seus costumes do interior. Ontem mesmo, eu estava na casa de uma amiga daqui, ela mora em Campo Grande, acho que deve ter uns 4 anos. Ela morava em Carapó também, né, que eu sou de Carapó. E ela, ontem nós sentamos na frente da casa dela, na calçada, à noite, e tomando tereré. Uhum. E aí ela comentou comigo algo muito interessante, que foi assim: olha, Bruno, eu nunca imaginei em Campo Grande fazer isso que nós estamos fazendo hoje. Aí eu peguei e falei para ela, é porque Campo Grande, por mais que seja uma capital, nós temos... alguns costumes do interior que são mantidos até hoje, né? E isso é importante, porque não deixa a gente perder essa nossa tradição, essa nossa cultura e enfim, é algo magnífico. Vai fazer isso em São Paulo para você ver. Vamos lá então, professora. Quem quer adquirir esse livro, por onde pode comprar para saber um pouco mais e conhecer mais dos estudos e dos dados? Ele está no site da Life Editora, uhum, e está também na Amazon. Para quem quiser, recebe em casa, né? Tudo tranquilo. Então, pode procurar pelo nome ou pelo meu nome que vai conseguir achar. Então, tá certo. Tá bom? Conversei com Lenita Maria Rodrigues Calado. Muito obrigado pela sua presença aqui, tá bom? Obrigado. Obrigado. Esse aqui, esse é meu? Então tá bom. Autografado daqui a pouco. Então tá bom. Obrigado, viu? Tá aqui. Parabéns por também escrever a história e contar um pouco mais da invenção de Campo Grande, obrigado, capital. Obrigado. Muito obrigado pela presença. Gente, que bacana, que gostoso, viu? Tá maravilhoso esse programa, tá sensacional. Campo Grande, 125 anos.